Obrigado, Lu. Vamos que vamos, ó. Cadê o Randandan da bicicleta, hein? Randandan das bikes. Aí o pessoal tá reclamando das bikes do barulho e um monte de bike foi apreendida. Olha o barulho aí, ó. Parece uma motosserra, né? Olha lá, parece uma motosserra. Ô, Pedro, teve gente que foi levada aí pra delegacia por conta dessa bike aí. Conta pra gente. Teve sim, Bugans. Essa é aquela famosa bicicleta elétrica. O rapaz passou 4 vezes na frente da blitz que a Polícia Militar fazia na zona norte de Londrina. E aí, na 4ª vez, ele pediu para ser parado, né? Então, a Polícia Militar mediu os decibéis ali e o barulho da moto estava bem acima do que é permitido pela legislação. Resultado, essa bicicleta foi apreendida. Nós temos um vídeo do Tenente Emerson Castro, que ele dá mais detalhes da história e também faz o alerta porque essas motos podem ser apreendidas se a polícia pegar aí e destaca em relação ao barulho. Vamos ver. Ontem à tarde, a soldado Fabiana estava fazendo policiamento ali na Avenida Seu Euquinde, quando o adolescente passou com essa bicicleta motorizada aqui, ó. O adolescente passou por 4 vezes, acelerando na frente dos policiais e gerando perturbação do sossego ou poluição sonora. O que essas pessoas não sabem, que isso é infração de trânsito, porque esse veículo é motorizado e não é registrado. O rapaz ainda, além de estar cometendo infração, passou em frente aos policiais militares, acelerou, e o que ele fez, Fabiana? Ele passou por nós 4 vezes na Avenida São Euquinde, dando risadinha. Os policiais fizeram a abordagem dele. Tratava-se de um adolescente de 16 anos que já possui passagens por tráfico de drogas. Então, essas bicicletas são irregulares, não é permitido estar transitando nas vias urbanas porque não é registrada. E foi então apreendido. Cuidado aí quem tem essa bike motorizada, não é? Porque você pode ter sua bike apreendida se você estiver aí fazendo alguma irregularidade, já que elas não são aí reguladas, né? Não tem placa e tal. E aí fizeram a gracinha ainda na blitz, perdeu a bike.